dia, meu sétimo ano. Tudo bom? Tudo certinho? Vamos começar a nossa aula de espanhol dessa quinta-feira, não é isso? Antes do recreio. E uma aula bem light, bem tranquila, certo? Nós vamos fazer hoje a correção da tarefa que ficou da aula passada, tá? E aí encerrar o nosso capítulo 1, certo? Então, bem tranquilo, bem tranquilo. Quem fez, corrige. E quem não fez, aproveita para fazer e deixar assim o seu livro todo prontinho, tá bom? Bem legal, bem soft, bem suave, sem aperreio e sem agonia, tá bom? Correção das páginas 43, 44, 45 e 46, que foi da aula passada de espanhol, encerrando assim o nosso livro 1. Feito? Legal? Terminou a correção, tira a foto, manda pra gente, tá? E aí podemos ir pro recreio. Tá feito assim? Legal. Então pega teu livro e abre na página 43. Vamos começar. Bom dia para todo mundo! Ó, pessoal, então vamos lá, começando a nossa aula de hoje, como eu falei, bem tranquila, correção para a gente terminar o nosso livro 1. Lembrando, por favor, aqueles colegas que ficam para enviar depois, tá certo? E depois terminam esquecendo. Eu até tô colocando agora também umas mensagens relembrando, né? Tanto que estou sentindo falta na aula, quanto que estou sem receber as atividades. É muito importante você enviar a sua atividade, porque é através dela que a gente faz o controle da presença. A gente já explicou isso, tá? E também de fazer a avaliação e a pontuação, gente. Então, não adianta nada você mandar zap dizendo: professor, assisti a aula, ou tô fazendo, ou já fiz, e não mandar de volta. Não adianta, tá? Lembre que a gente tem que mandar de volta, tá joia? Então vamos lá. Começando na página 43, 43 foi a tarefa de casa que ficou, certo? Nós tínhamos o seguinte: analise o contexto e complete os espaços com as palavras do quadro. Eu tinha que completar com essas palavras aqui, repetindo-as quando necessário. Tá bom? Então vamos lá. Quem fez, corrige. Quem não fez, aproveita para fazer. Feito? Vamos lá. Então eu tenho: Davi não tinha pressa por volver a casa. Queria estar solo. Quando se separou de Jonas e Annika, se foi em direção oposta, através, isso, del bosque. Corrija o primeiro. Aí esse não tem, né? Todo le iba mal quando no se preparava a pensar de vez em quando no sobre algo concreto, sino para poner um pouco de ordem em sua cabeça. Não podia entender como havia pessoas que se arreglaram de outra maneira. Vamos em frente. Deixa eu abrir aqui, ó, para a gente ir até o final da página. Tá? Deixa eu abrir logo aqui. Vamos lá. Davi se reía para si. Jonas era um tipo curioso. Podia ser de um mosquito um elefante. Que histórias inventava? Sin ir más lejos, transformaba al pobre hombre del
del bote al pobre hombre del bote en el hombre más sospechoso del mundo. En el misterioso hombre de la sombra y la tos. ¿Completado? Al, del, en el, del, en el, de la. Feito? Joia. Deixa eu abrir logo esse aqui. Então vamos lá, continuando. Que noche más maravillosa, templada, silenciosa y llena de luz de luna. David empezó a pensar de nuevo en su sueño. No había olvidado completamente, ni por la mañana, abri esse aqui, ni por la mañana, quando se despertou. Había pensado en él. Lo recordó al llegar allá abajo, junto al río. Nunca había vivido algo parecido. Era en realidad una especie de sueño real. Podría tener algún significado. Le parecía como si fuese cómplice de algo prohibido, como si hubiera estado en sueños en algún sitio donde no debería haber estado. Le parecía estar merodeando por un terreno donde, vamos para página 44, ¿tá? Donde uno sabe que hay un cartel que dice prohibida la entrada a toda persona ajena. Aí vamos lá, continuando na 44, ok? Davi passeou al azar por el bosque. Papá estaría todavía en la iglesia. Siempre se le hacía tarde cuando hablaba con Prosbit Lindroth. Estarían hablando de la canción que papá estaba componiendo para el coro parroquial. Feito ese, corrige ahí. Legal. Vamos lá. Rara vez había alguien en casa cuando David regresaba. La mayor parte de las veces estaba silenciosa. Nadie le esperaba. Cuando aún era pequeño, encontraba eso un poco triste. Sin embargo, ahora le gustaba. Se había acostumbrado a ello. Había pasado ya tanto tiempo desde que fue mamá. Ya no preguntaba por ella. Y papá
No la mencionaba nunca. No quería estar triste. Poco a poco creció en él el sentimiento de que ella nunca había existido. ¿Qué silencio había en el bosque? Andaba con cuidado para no asustar a ningún animal. De pronto, crujieron unas ramas delante de él. Se quedó parado, asustado. Habría despertado al alce, pero no. Lo que venía hacia él por el bosque en medio de la oscuridad era un hombre. No pude evitar que su corazón diera un salto. ¿Corregido ese? Muito bem. Legal. No segundo, eu tenho o seguinte, ó. Eu tenho os verbos aqui no infinitivo, ou seja, eles estão na sua forma original, né? No infinitivo, na sua forma principal. E eu tinha que encontrar no texto as formas verbais que estavam de cada verbo. Por exemplo, no verbo tener, no verbo tener, ué, apareceu aqui? Vamos lá. No verbo tener, tem no texto tenia. Não é? Isso. No verbo querer, no texto tem queria. No verbo ir, o texto aparece iba. Aparece ele conjugado, né? Ele aqui está no infinitivo e ele quer que no texto você pegue o verbo conjugado. Verbo parar, paraba. Vê aí se você acertou. Verbo poder, no texto tem podia. Legal. O verbo haber, no texto apareceu havia. Boa! Fez essa primeira coluna? Vamos para a segunda. Verbo reír, né? Que é o verbo sorrir. Reía. Verbo inventar. Você deve ter achado. Inventaba. Já o verbo transformar. Virou. Transforma. Transforma. Verbo parecer. Opa. Aqui, agora foi. Verbo parecer. No texto. Parecia. Verbo a ser. No texto. Hacía. Verbo estar. Isso. Estava. Fez a segunda coluna? Boa. Vamos terminar? Legal. Verbo esperar. No texto tem esperava. Verbo ser. Você achou? Era. Não é? Verbo ser no passado. Era. Encontrar. Encontrava. Gustar em espanhol, no texto apareceu gustava. Preguntar, preguntar, preguntava. E para terminar, mencionar, tinha lá mencionava. Achado? Tenía, queria, iba, paraba, podia, había, reía, inventava,
transforma, parecia, hacía, estava, esperava, era, encontrava, gostava, perguntava e mencionava. Legal? Joia. Esse terceiro, como eu expliquei, era uma resposta pessoal. Aqui tem dupla, só que a gente não vai trabalhar por enquanto mais em dupla, nem em trio, nem em grupo, nada. Cada um vai fazer o seu, né? É, a gente ia elaborar hipóteses sobre o que assustou o Davi lá do final, né? Essa parte aqui, ó. Por el bosque, em meio de la oscuridad, era um nome. Não pude evitar que seu coração diera um salto. Então, na sua opinião, o que foi que assustou o personagem Davi? Então, você pode começar assim, ó. Creio que era uma. Ou você pode começar, em minha opinião, Davi estava... E diz o que é que era. Aqui é a resposta pessoal. Só que eu tenho que começar ou desse jeito... Ou desse jeito aqui. Legal? Muito bem. Na página 45, calma, não me manda agora não. Paciência aí. Na página 45, eu tinha assim, ó, o início da sessão extra. Na sessão extra, tinha alguns espaços que estavam faltando os verbos. E os verbos estavam aqui, ó. Legal? Então, vê se você acertou. Eu vou começar aqui com o texto, tá? Então, bora lá. Recuerdo quando era... Recuerdo quando era niña. Tenía un par de muñecas chasconas de plástico e casi sin pelos, rayada con lápiz, en el contorno, de los ojos. Deixa eu abrir mais aqui. Legal. De los ojos e pintados los labios de rojo com uma barra de labios que le saqué a escondidas de mi madre. Eran la porota y la narizana. Una muñeca que tenía una... Deixa eu abrir mais aqui. Legal. Que tenía una gran nariz. La quería mucho porque era fea y... Vou botar aqui, ó. E pensaba que a los feos nadie los quería mucho. Me gustaba hacerles ropa, la cosía a mano y elegía las telas de los viejos trapos de la casa. Ok? Hoy veo a las niñas y sus colecciones de muñecas con vestidos para cambiar y recambiar y pienso que mis juegos de niña eran tan precarios pero llenos de magia. Nos bastaba un par de amigos y las historias se iban desarrollando. Jugábamos al corre-corre, a la galinita ciega, a la niña María, risas y correrías, y uno que otro jarrón roto y los gritos de mi madre que no se escuchaban. No creo que esa época fuera mejor que ahora.
Creo que fue diferente, que los niños hoy en día han perdido algunas cosas, pero han ganado otras. Espacios más amplios para acceder a las informaciones, juegos virtuales, electrónicos, etc. Lo único que me asusta es ese aislamiento social. Eu vou parar aqui só para dizer, eu acho que nem o autor sabia que a gente ia viver tanto assim em isolamento social, não é verdade, gente? Em que, em el que estão todos, me gostaria de vê-lo mais ativos, jogando a la pelota com seus amigos ou saltando a la comba. Que no todo fuera dado por un botón y una pantalla. Apretar una mano, dar un abrazo, reír-se con otro. Nem se a gente quisesse, esse texto era tão, né, atual. Muito bem. Corrigindo, veja se você acertou. Eu já botei lá em cima, mas aí eu só vou botar aqui, ó. Na letra A, era. Ok? Na letra B, en él. Na letra C, de los. Na letra D, tenía. Na letra E, pensava. Na letra F, elegia. Na letra G, de lá. Na letra H, H em espanhol, Iban. E para terminar, na letra I, alas. Veja se você acertou. Página 45. Corrige. Professor, eu fiz embaixo para botar nos espaços. É sim. É sim, é sim. Feito? Muito bem. Terminando o livro, na página 46, nós temos o seguinte. Vê só. Pergunta 2. Encontre no texto o nome de um animal. Ora, estava até no diminutivo. Quem achou? Galinita. Era a resposta. Tá? Terceiro, assinale a alternativa a que se refere o tema do texto. Ela está falando sobre isso mesmo. Um relato sobre a época da infância. Letra A. Boa. A frase que representa uma descrição é... Recuerdo quando era niña. A diferença é que aqui está no plural, ó. Essa é a resposta certa. Ok? Legal. Nesse quinto aqui, ó, eu tinha explicado que não precisava fazer a tabela, não foi? Eu pedi para que só que você colocasse aqui os verbos que você encontrasse no texto, que terminasse em aba, ou aban, ou abamos, ou abia, ou abian, não foi? Eu pedi para que você colocasse alguns verbos aqui, disse várias vezes que não precisava fazer a tabela. Por quê? Porque com esses verbos, nós iríamos completar esse daqui. Então, vê se você, o principal é esse sexto aqui, ó. Vê se você fez esse sexto corretamente. Aqui eu vou botar o verbo aqui de lado, tá, gente? Fica melhor, tá? Aqui vê se você fez corretamente. De niña, minha hermana e eu, está certo quem colocou assim, ó. Rugávamos. Rugávamos. Deixa eu ver se eu coloco ele aqui. Pronto, esse vai aqui, ó. Rugávamos. Al escondite, ou seja, brincávamos de esconde-esconde, né? Letra B. Mis padres siempre escuchaban, escuchaban a la cantante Mercedes Sosa.
É uma cantora. Ok? Letra C. Yo tenía. Esses verbos todos estão no texto, tá, gente? Eu só fiz tirar do texto, como ele pediu. Yo tenía 11 años cuando conocí a mi mejor amiga. Letra D. A Maite gustaba saltar la comba. Pula a corda. Isso. Letra E. Eu nunca. Eu nunca. Esse pode ter vários. Esse você pode botar gostava. Esse você pode colocar pensava, né? Então você pode botar assim, ó. Gostava de volver a casa. Você pode botar pensava em volver a casa, tá? Esse você tinha vários que você podia usar. Eu só estou botando esses dois aqui só como exemplo, que você poderia usar ou um ou outro, tá? Eu nunca gostava de volver a casa antes de las 6 da tarde. Eu nunca pensava em volver a casa antes de las 6 da tarde. Todos os dois aqui faz sentido, tá bom? Letra F. Minha irmã no. Agora aqui sim, só vale pensava. Mi hermano pensava que los perros eran machos y los gatos hembras. Já imaginou? Meu irmão pensava que os cachorros eram todos machos e os gatos todas fêmeas. Nossa, que coisa, não é? E para terminar, de acordo com as descrições da boneca no início do texto, a figura que melhor corresponde à boneca que ela sempre fala, qual é? Claro que pode ser somente essa aqui, né, gente? Né? Toda descabelada, toda de plástico, velha, feia, como ela disse, que gostava das bonecas feias. Certo, meu pessoal? Certo, meu sétimo ano? Quem fez, corrige. Quem não fez, aproveita para fazer. E assim a gente terminar o nosso livro 1 de espanhol. Tá? Nesse momento, agora sim, você vai me mandar correção das páginas 43, 44. Aqui é a opinião pessoal, né? 44, 45 e, para terminar, 46. Legal? Corrigiu, terminou, enviou. Bom recreio! Vejo vocês na próxima segunda-feira. Quem quiser conversar comigo, falar, perguntar alguma coisa, pode me chamar no grupo de estudo ou no privado do WhatsApp e as páginas somente no privado. Sem desculpa de enviar depois, hein, gente? Hoje é só correção, dá tranquilamente para fazer, tá bom? Um bom dia para todo mundo, um bom recreio e assim a gente termina o nosso livro 1 de espanhol. Tá joia? Tchau, pessoal!